Fala aí pessoal, beleza? Amém, mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Pessoal, estou hoje aqui com exatamente 800 dólares, 798, né? E hoje estou vindo aqui trazendo mais um vídeo testando caixa aí. Hoje inicia a maratona aí que eu avisei vocês que ia ter. Pessoal, 2 dólares em cada vídeo para vocês aí via boleto no CSGO.net. Fica de olho aí, vai sair. No começo do vídeo vai estar explicando como ganhar, beleza? Só um minutinho, deixa eu arrumar esse microfone aqui. O microfone tá meio querendo quebrar o ferro e. Aí tá atrapalhando pra caramba. Pronto. Cara, hoje nós vamos testar a caixinha aí do. Vamos ver, cara. Eu não defini uma caixinha ainda. Eu ia testar essa daqui, mas ela é muito saldo com uma caixa barata, cara. Vamos ver o que que tem de interessante. Tem muita caixa. Cara, tem muita caixa que eu tenho que testar que chegou no site, cara. Na moral mesmo. Vamos testar a caixinha de Halloween, cara. Vai sair já, ó. Eu não tinha visto ela, cara. Ah, se eu visse que era uma caixa que ia sair, eu tinha 3 dias. Caixinha de Halloween. Bora então, vai. Cara, olha. Interessantíssimo, hein, cara. Bora lá. 800 dólares a caixinha de Halloween. Custa 15 dólares. Vamos ver o que que vem. Lembrando, pessoal, que nesses testes de caixa, normalmente a chance de eu sair no prejuízo é grande, porque eu tô abrindo muitas vezes numa mesma caixa, o que não é nada recomendado. O certo é você. Olha, começando no Profit. O certo é você pegar seu saldo e abrir várias caixas, não abrir a mesma caixa várias vezes, ou abrir uma caixa muito cara. Quanto mais caixas você abrir, mais chance de profitar, né? Então, cara, não leve isso aqui como tendo que sair o profit, tá? Isso aqui é pra testar, ver como tá os drops da caixa, se realmente tá vindo item bom, se só tá vindo item ruim. Claro que depende da minha sorte também, pode ser que eu tenha muito azar e só drop item ruim, tenha sorte e só drop item bom, pode acontecer também. Por enquanto, o profit e o resto foi prejuízo. Vamos ver, vamos abrir bastante dela aqui. Caixinha do Halloween. Eita, o site caiu. Tô no F5. Nossa, não é que eu abri, o site lagou, não foi nem que caiu. Eu abri e lagou. DF5 não adiantou nada. Travou tudo, pessoal. Travou tudo. O site caiu, DF5. Só vou esperar voltar e já volto. Pessoal, o site deu uma caída aqui, voltamos. Cara, tá lento ainda, tá bem. Meio lagado, mas bora lá, bora lá. Vamos abrir 4 aqui, a última de 4 deu ruim, né? Vamos ver aqui. Cool de Red. Tá, 24 deu ruim de novo. Cara, tá dando bem ruimzinha a caixinha do Halloween, pra falar pra vocês aí. Esperava mais da caixinha do Halloween. Vou ver. Vem agora. Cara, ruim pra caramba. Caixinha do Halloween aí, bem ruimzinha, hein? Falar a verdade pra vocês, curti muito não. Vamos ver agora o que que vem. Wildfire. Cara, 46, 119, gastamos 149. Não foi bom, cara, não foi bom não. Um bônus ali paga? Um bônus praticamente paga. Mas podia ter sido melhor. Quatro. Abertura rápida. Dragonfire já teve uma época que ela que era bem melhor, né? Depende também da versão dela que tá. Mas acho que ela não foi de fábrica que tá daí hoje em dia. Não sei, velho, como que tá. Tem que dar uma analisada. Ruim. Cara, o site tá bem lagadinho, cara. Bem lagadinho mesmo. Não. Vamos mais G10 aqui, bora. Bora um G10. Vai que na G10 que vem uma faquinha pra gente, mas que elétron aqui. Cara, 4 no modo rápido. Cara, tá bem lagado o site, mano. Cara, não curti a caixinha do Halloween, falar pra vocês, cara. Esse foi o vídeo testando a caixinha do Halloween. Cara, o site tá bem lagado. Vou terminar o vídeo por aqui. É, sinceramente, tem outras caixas bem melhor no site. Comenta aí se tem alguma caixa que você quer que eu testo aí. Fique de olho no começo do vídeo pra você entender como que você pode ganhar 2 dólares todo vídeo aí, cara. Duas pessoas vão ganhar 1 dólar, uma pessoa vai ganhar 2 todo vídeo aí.
Então é isso, guys. Bora lá, são 50 vídeos aí pra vocês ganharem 2 dólares. É isso. Boa sorte a todos. Lembrando, 9 free end tem que ser, beleza? 9 free end, é isso, valeu, falou, fui!